Oi, furas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer slime. Gente, eu sei que muita gente já sabe, mas hoje eu vou ensinar. E, gente, então, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para receber todas as notificações e bora lá. Então, gente, ó, primeira coisa, cola, óbvio. A gente tem um pouco de água boricada aqui, porque eu já tinha feito, né? Água boricada não, Daniel, porque eu já tinha feito. E eu vou fazer uma cola branca, porque eu tô fazendo para minhas amigas. Então eu vou fazer meio branquinha, assim, tipo, branquinha. Eu não vou botar só um pouco de branco, porque a cola já é branca, né? Então vamos mexer. Gente, tá ficando bom. Eita, tá bom. Pronto. Peguei a terceira aí, gente, bem rapidinho. Ai. Foi bem fácil fazer, porque essa cola é muito boa. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.